bom boa tarde novamente é, meu nome é Vitor sou diretor de comunicação externa do centro acadêmico de ciências atuariais vou apresentar já o Matheus ele também faz parte do nosso centro acadêmico e vai estar passando esse curso para vocês e a Giovana também está ajudando a gente aqui na preparação desse curso e vai estar nos auxiliando ela é diretora da nossa do nosso acadêmico também e bom, quero dizer que todos vocês são bem-vindos aqui. Abrimos esse curso para para toda a comunidade, não deixamos ele fechado somente para para a Unifesp ou somente para quem cursa ciências atuariais, mas decidimos abrir justamente para que vocês conheçam um pouco da nossa capacidade de onde a gente consegue chegar com o que temos aqui dentro do nosso centro acadêmico e dentro da nossa universidade. É... O curso, ele vai ser um curso de R, conceitos básicos e introdução à estatística. E vai ser muito legal. Eu posso que vocês vão gostar. É, eu sei que o meu barulho tá um pouquinho alto, é que eu tô na sala aqui e às vezes o barulho vai ficar um pouquinho alto. Mas se vocês estão me entendendo, eu acho que, que já, já tá bom. E... É, é isso, eu vou passar para o Matheus, mas antes só mais algumas, algumas coisas que eu preciso falar. Eu peço que todos vocês deixem os microfones desligados. E peço também que vocês deixem as câmeras desligadas, porque pode dar instabilidade de internet, alguma coisa do tipo. E também queria avisar vocês que nós estamos gravando esse curso, até para depois disponibilizar no nosso YouTube. Então, esse curso vai estar disponível no nosso canal do YouTube do Catu. Aposto que no final do curso as meninas vão passar para vocês nos e-mails que vocês disponibilizaram. E só mais uma explicação: eu tô aqui com duas contas. É é o mesmo Vitor, tá? Vitor Alcivias e Vitor Hugo. Mas eu tô usando uma conta para deixar aqui na câmera e outra conta no microfone, porque eu não tenho a webcam aqui, então eu tô usando uma conta só para câmera aqui e uma outra só para microfone. Então às vezes pode parecer que tem duas pessoas com a câmera ligada ou com o microfone, mas é isso. E o Matheus também está usando esse mesmo essa mesma ideia que ele me passou também. Bom, acho que eu já posso passar para o Mateus. Pode tocar aí, mano. Primeiramente, boa tarde a todo mundo. O áudio tá bom, tá tranquilo. Dei um retorno aí no chat. Qualquer coisa, podem falar, tá? Creio que vocês estão conseguindo ver minha tela. Matheus, só mais uma coisinha. Eu Oi, pode falar. A respeito das dúvidas, gente, eu peço que. Como o microfone vai estar desligado, eu peço que vocês mandem as dúvidas aqui no chat. Que eu e a Giovana vamos estar lendo e falando para o Matheus. Como tem muita gente aqui na reunião caso vocês comecem a abrir o microfone para tirar dúvidas pode ser que vire um pouquinho bagunçado e para ter esse controle a gente vai ficar lendo as dúvidas aqui pelo chat tá bom e no final do do dia final do curso dessas duas horas vamos ter um tempo também só para tirar dúvidas tá bom certo obrigadão hein Vitor bom prazer meu nome é Matheus Matheus Leite Lorente e cá estamos com o curso de Conceitos Básicos e Introdução à Estatística. Bom, o meu intuito com esse curso é introduzir o R. Inicialmente, a gente vai conhecer o R, suas principais funções, quais são as utilidades, como usar ele. E no segundo dia, amanhã, eu pretendo dar uma introdução à estatística e aplicar ela diretamente no R. Tá? Para quem quiser me conhecer mais, eu tenho o meu LinkedIn. Eu sou bicho de ciências autoriais, eu entrei esse ano na Unifesp. Eu já fiz alguns cursos na Udemy, na Data Science Academy, na John Ropins. É, já dei cursos pra, junto com o Catu, para o pessoal da Unifesp de Diadema. Justamente com o R. E sobre o R, vamos conhecê-lo agora. O R... Ele é uma linguagem de programação em que basicamente o intuito dela é em que a gente tem é, como usar ele para dar instruções para que ele possa retornar algum comportamento. Ele pode ser encontrado no site oficial dele. Eu disponibilizei ele no PDF inicial do curso para vocês. Recomendo depois, quem não leu. Lê ele, leia toda a ementa do curso, tá bom? Ele é um ambiente focado para scripts, para linhas de comando. Ele tem N possibilidades que a gente vai conhecer algumas delas. Ele é um, to é um software totalmente open source, ou seja, é totalmente gratuito para a comunidade. Ele possui builds frequentes, frequentemente está sendo atualizado. Ele possui muitos e muitos pacotes. Por exemplo, a última vez que eu vi, ele estava com 15 ou 20 mil pacotes disponíveis. A gente vai conhecer o que é um pacote também. E o interessante dele é que ele é multiplataforma. Ou seja, se você tem Mac, se você tem Windows, se você tem Linux, qualquer um, Ubuntu, enfim, você pode rodar o R. Tá? O R, eu tenho várias utilidades para ele. Eu tenho utilidade para a Data Science, a famosa Data Science que todo mundo, a, a maioria das pessoas frequentemente ouvem. A estatística para inteligência artificial, ou seja, o R, eu diria mais que ele é uma é um ambiente focado para estatística. Ele é muito é, fácil de se entender e, cal, e processar matrizes, data frames, enfim, coisas que a gente também vai ver daqui a pouco. Ele é muito útil para interligar bancos de dados, tá? Manipula manipular eles, analisar eles, descrever eles, criar relatórios e afins, tá bom? Quando você entra na página do R, primeiramente ele é, é, é disponibilizado no site do CRAM e quando você baixa o R. Ele você vai baixar o RGui. O que, que significa o RGui? Ele é o basicamente a base para você conseguir rodar o um R no seu computador. Mas nesse curso a gente não vai usar o RGui. Ele é necessário que esteja instalado no seu computador. A gente vai usar o RStudio. O RStudio, ele é uma plataforma, ou seja, uma IDE que roda consegue rodar o R dentro dele. E a partir do RStudio, a gente consegue visualizar gráficos, ver o relatório, ver, por exemplo, documentação sobre alguns pacotes, fazer N coisas, interligar com o um banco de dados, importar dados de uma forma bem mais simples, e afins. Ele, quando você baixa o RStudio, existem quatro ambientes... É, ao abrir ele, tá bom? A parte superior esquerda é a parte onde você vai rodar os seus scripts. O que seria basicamente um script? É basicamente o comando que você digita para ele executar alguma coisa, alguma instrução que você deu para ele, tá? No canto superior direito, ele vai mostrar o ambiente. Nele, a gente tem abadas. É, do ambiente mesmo, que mostra todas as suas variáveis, as funções que você declarou. Nele também temos o histórico, ou seja, o histórico de comandos que foi executado e as conexões. Abaixo a gente tem um suporte que a gente encontra os plots. O que, que seriam os plots? Basicamente, os gráficos que você vai gerar a partir do seu código. Os packages, o help, o viewer. E o Files, a gente vai ver isso posteriormente. Já no canto inferior esquerdo, a gente tem um console. A gente consegue escrever dentro dele, mas ele não é tão útil porque você não consegue, por exemplo, ter uma visão geral do seu código. Você não consegue também reservar esse código, salvar ele. Ele é mais imediato. Isso a gente vai ver daqui a pouco. Tá bom? Sobre. O R é interessante que vocês tenham alguns princípios para começar a utilizar ele, tá bom? Então, inicialmente as minhas recomendações: declarem todas as suas variáveis, saibam que tipo de variável que você está manipulando, é, tomar cuidado com a sensibilidade de é, caps lock, no caso, às vezes você escreve letra maiúscula ou minúscula, ele é sensível a essas. Esses comandos. Recomendo também detalhar passo a passo, porque às vezes você escreve um código gigantesco, e quando você vai fazer uma revisão geral do seu código, você se perde, certo? Então, essas são as minhas recomendações de boas práticas, tá bom? Isso a gente vai ver como achar o tipo da variável, ou como também declarar uma variável daqui a pouco. Eu vou abrir o R. Para vocês darem uma olhada, tá? Aqui a gente tem alguns operadores lógicos. Quem é familiarizado, por exemplo, com Python ou com qualquer outra linguagem de programação, Julia, SAS, enfim, cada uma vai ter um tipo de operação. Algumas são bem parecidas, só que algumas, dependendo da linguagem, é diferente. Operadores lógicos o que seria por exemplo na matemática para a gente quando a gente trabalha com inequações a gente vê qual que é o intervalo então é maior ou igual menor maior é, maior ou menor ou igual enfim se é exatamente igual e para isso eu recomendo que vocês estudem essas tabelas porque frequentemente vocês vão usar elas nos seus códigos tá bom então o símbolo de maior não é nada diferente do que a gente vê é, na matemática, ou em qualquer calculadora. O menor também. O maior ou igual, para a gente escrever, a gente escreve primeiramente o operador que a gente está tratando e depois o símbolo de igual. Prestem aten atenção nisso, tá? E também outra coisa que eu ressalto: para verificar a exatidão, por exemplo, se é exatamente igual, a gente usa dois iguais. Daqui a pouco a gente vai ver quando a gente trabalhar as estruturas lógicas, tá? Quando a gente quer falar sobre negação, se é diferente, a gente usa o exclamação igual. Se é ou, ou é. O ou, a gente usa essa... qual era o nome? Acho que é, ta, é tabulação, alguma coisa assim. Eu não tenho no meu teclado, eu tenho que copiar. E o é, é o e comercial. Operadores aritméticos básico. Mais, menos, asterisco... Para multiplicação, para elevar, a gente pode usar o chapéu ou dois asteriscos, divisão é a barra, resto da divisão a gente usa duas porcentagens, e divisão por inteiros a gente usa a porcentagem/barra porcentagem. Isso daqui é. Vocês vão aprendendo com a prática, não precisa decorar isso daqui de primeira. Dentro do R, a gente trabalha com várias estruturas, tá bom? A gente tem a estrutura de vetores. Exatamente. Sim, daqui a pouco eu, expl... eu vou mostrar até na prática o que seria esse resto, a divisão por inteiros, tá bom? Dentro do R, a gente tem algumas estruturas que são os vetores, exatamente o que a gente vê na álgebra linear, que é basicamente uma matriz de uma coluna só. A gente tem matrizes, que é n-dimensional. A gente tem data frames, arrays, listas e muitos tipos de estruturas. Classes: a gente tem caractere, numérico, inteiro, complexo, lógico, fatores e muitas classes. Eu elenquei aqui apenas as principais que eu achei útil para caber no escopo do curso, tá bom? E agora eu vou abrir o R para mostrar para vocês tudo isso na prática. Deixa eu ver se eu estou aberto. Hum, calma aí, deixa eu abrir ele aqui. Beleza. Vamos lá. O R, primordialmente, é, vocês vão enxergar uma, uma cara exatamente como eu deixei no print do slide. Vocês vão encontrar o, o ambiente, o console aqui embaixo, o, o histórico também a área para vocês rodarem os scripts, tá bom? Como que eu faço para criar um script? É uma coisa bem simples. Vocês vêm aqui em File, New File, e R Script. Se eu clicar aqui, ele automaticamente vai criar um ambiente em que eu posso digitar qualquer coisa e rodar, tá bom? Eu, nesse curso, vou usar o R Notebook. Se vocês seguirem o mesmo, o mesmo passo. É basicamente a mesma coisa, só que vai estar um item abaixo, é o R Notebook, tá bom? Quando vocês clicarem para criar um R Notebook, vocês vão receber toda essa gama de mensagens. Só que quem quiser ler, pode ler. É bem útil para vocês conhecerem o que é o R Notebook, mas vocês podem apagar. O que eu. Como que ele funciona o R Notebook e por que, que eu vou usar ele? Basicamente, ele é um, é um ambiente em que eu consigo escrever, fazer comentários, quaisquer, posso criar blocos de códigos. E a partir do momento em que eu crio um bloco de código, o retorno dele é imediatamente abaixo do código que eu é, que eu digitei. Como que eu faço para criar um bloco de código? Vocês podem apertar Ctrl, Alt I, tá bom? Ctrl, Alt, I e aí vocês vão criar um bloco de código. Nesse bloco de código você pode executar todos os comandos que serão necessários para o seu processo, tá bom? Bom, primeiramente eu gostaria de falar para vocês sobre as variáveis, tá? Quando a gente cria uma variável, ela é armazenada na nossa memória, na nossa memória RAM, do do nosso computador, tá bom? O R ele usa isso e por vezes quando você roda, por exemplo, um um data frame, um da, um banco de dados muito grande, ele vai exigir uma capacidade de RAM maior. Mas por fim, você pode armazenar uma variável atribuindo a todos aqueles fatores que eu comentei nos slides. Por exemplo, como que eu declaro uma variável? Eu posso escrever qualquer nome para ela, só que tem um porém. Existem algumas palavras em que a gente não pode usar para declarar uma variável. Mas, primeiramente, vamos conhecer o que, que é uma variável. Uma variável, eu posso escrever, por exemplo, variável, e atribuir ela algum valor, seja ele n classes. Como que eu faço para atribuir? Existem duas opções. Eu posso usar o símbolo de menor traço e atribuir algum valor, por exemplo um valor numérico. Se eu apertar Ctrl Enter, a linha de comando que o meu cursor tá vai ser executada. Ou se eu selecionar toda essa linha de comando e apertar Ctrl Enter, vai ser executado o comando, tá bom? Existe, existe outra forma de eu declarar a mesma variável? Que eu posso usar o símbolo de igual. Por exemplo, variável 2. Eu posso usar é, o símbolo de igual para atribuir um número, por exemplo, a essa variável. Mesma coisa, Ctrl Enter. Percebam que aqui do lado, é, no, na, na área de ambiente, environment, aparecem todas as minhas variáveis que foram declaradas no durante. A partir do momento que eu abri o meu R, tá bom? Aqui aparece o nome da variável e o valor dela. Certo? É basicamente esse o conceito de variável. Porém, quando a gente está trabalhando com variáveis, não não pode usar algumas palavras reservadas. Por exemplo, se eu escrever True aqui, percebe que ele até ficou laranja. É uma palavra em que o R interpreta como lógico. Não é, uma, não é uma variável. Existem nomes, por exemplo, o nome de uma função em que eu não posso atribuir ela como uma, uma variável, pois ela é uma função. Existem N funções que vocês podem consultar na documentação do R, que são bem úteis para algumas situações, tá bom? Então, quando eu trabalho com uma variável, eu posso usar o igual, ou a, o sinal de menor, e tracinho, tá bom? Para visualizar, eu posso, dar um, eu posso digitar, por exemplo, a variável que eu percebam que tem que ser, como eu escrevi ela com letra minúscula, tem que ser de letra minúscula. Então, eu posso digitar o nome dela e apertar apenas Ctrl Enter. Percebam que aqui, como eu estou trabalhando com R Notebook, ele vai me retornar exatamente aqui embaixo do bloco de código que eu criei, tá? Só que eu posso dar um print. Esse print faz a mesma função, ele vai retornar. Deixa eu criar o meu X aqui. Percebam que ele retornou um erro, porque no meu ambiente a variável X ainda não foi declarada, ou seja, eu não apertei CTRL ENTER aqui. Agora, percebam que aqui ela já foi armazenada na minha memória. Então, eu posso agora executar o print. Percebam que eu atribuí o número 1 à minha variável x. E estou retornando ela para visualizar o resultado que foi atribuído a ela. Tá certo? Dessas variáveis, existem muitos tipos de classes. Essas classes, as principais, a gente denota como caractere, numérico, inteiro, complexo, lógico e fator. Certo? O que significa, por exemplo, um, um numérico? Um numérico a gente declara com um valor double. O que, que seria um valor double? Basicamente, todo o conjunto dos números reais, que, por exemplo, pode ser uma fração, um número decimal, pi, e qualquer outro valor que esteja nesse escopo. Basicamente, eu posso atribuir um valor decimal. Percebam que eu estou usando ponto, porque no R, diferente da nossa codificação portuguesa, a gente usa. A, o ponto como separador decimal. Tá certo? Prestem muita atenção nisso e tomem cuidado. Eu posso visualizar essa variável, percebam aqui que é 1.5, e posso visualizar a classe dela. Como que eu verifico a classe dela? Eu posso usar essa função chamada class. Class, bem sugestivo, vai, vai verificar a classe da minha variável. Percebam que é numérico. Tá bom? Eu posso verificar o tipo dela, que é type of, entre parênteses. Percebam que sempre quando eu vou usar uma função, eu tenho que colocar parênteses. E os parâmetros que serão passados dentro dela é, vai depender de função para função. Então, por exemplo, class, percebam aqui que eu digitei class, e o RG vai me listar todas as funções que tem é, o class no nome. Então, por exemplo, aqui, se eu perceber, a class ele já dá um resumo simples sobre quais são os parâmetros e o que ela vai retornar, quais métodos que ela, essa função utiliza. Então, se eu clicar aqui, ele já vai clicar, criar, na verdade, o meu parênteses. Eu posso digitar a minha variável e apertar CTRL ENTER. Beleza, retornou o meu é, a, minha, a classe da minha variável. Agora, como vocês já estão familiarizados sobre como identificar a classe de uma variável, como também criar uma variável, eu posso criar uma variável inteira e verificar a classe dela. Como é que eu crio uma variável inteira? E o que, que significa uma variável inteira? Uma variável inteira, pensem como um número inteiro, em que ele não tem decimais. Por exemplo, o número par ou número ímpar, isso vai ser identificado como par ou ímpar se é um número inteiro. Então, necessariamente, eu preciso ter um número inteiro para verificar. Por exemplo, 1,5 é par ou ímpar. É double, eu não consigo verificar. São apenas de números inteiros. Tá bom? Como que eu faço para criar um número inteiro? Eu declaro uma variável, por exemplo, b, e atribuo o número. E após eu declarar o número. Eu coloco a letra L em maiúsculo. Vamos perceber o que, que vai acontecer aqui. Se eu visualizar, tranquilamente vai me retornar o valor 1. E se eu verificar a classe dessa minha variável, calma aí, que eu. Ó, percebam que eu só selecionei a função, mas vamos ver. Integer. Beleza, é um valor inteiro. O type of também vai retornar integer, tá bom? E agora vamos verificar um valor booleano. O que, que seria, significaria? É um valor lógico, por exemplo, verdadeiro ou falso. Ou, mais precisamente, 0, 1, 0% ou 100%. Tá bom? Mesma coisa, declarei a minha variável C, percebam aqui que no meu ambiente já aparece como, um valor, como o valor dela é true. E se eu der um print nela, vai me retornar ela. Se eu verificar a classe dela também vai me retornar como lógico dessa forma o tipo dela também é lógico tá e agora a gente entra no caractere como é que eu escrevo uma mensagem por exemplo para o meu código eu posso declarar caractere sempre entre aspas aspas simples ou aspas dupla dupla é isso é basicamente eu vou atribuir essa variável d Abro aspas, escreva a minha palavra ou mensagem, qualquer coisa, fecho aspas. Percebam que, se eu abrir com aspas duplas, eu vou fechar com aspas aspa dupla. Meu Deus, é um trava-língua isso daí. Se vocês perceberem, aqui eu coloquei hashtag. O que significa esse hashtag? Basicamente, tudo que eu escrever em hashtag, não vai ser interpretado como código, vai ser interpretado como comentário. Ou seja, eu posso escrever qualquer coisa em hashtag ou sustenido que é, o meu o meu R, ele não vai interpretar como código. Por isso que eu falei, documente, comente o seu código para tornar mais visível, elegível, e você conseguir interpretar ele melhor posteriormente, por exemplo, numa revisão. Tá? Percebam aqui que agora no meu ambiente, a variável D é, recebeu o valor palavra. Agora percebam que está entre aspas. Se eu der um print nela, vai retornar palavra. A classe é caracter. E o tipo também é caracter. Tem um valor complexo. Eu, particularmente, já uso R há um bom tempo. Nunca, nunca tive numa situação de ter que usar o, R, o número complexo. Mas, por via de curiosidade, para você criar um número complexo, é só você. Similarmente, matemática utilizar é, o i, tá bom? Então, por exemplo, aqui 1 mais três raiz quadrada de menos um, que é i, tá bom? Vamos verificar o que vai retornar de classe dessa minha variável. Percebam que agora é complexo, tá bom? É, agora vamos partir para os fatores. O que basicamente é um fator? Um fator, resumidamente, é um valor categórico. V vamos imaginar, por exemplo, por feminino, masculino. É, essas é, variáveis são variáveis categóricas. Então, por exemplo, se eu estivesse lá no Excel escre escrevesse uma coluna é, para várias. É, várias é, Funcionários e o sexo, coluna sexo, feminino, masculino, feminino, feminino, feminino. Quer dizer que eu tenho, por exemplo, no total, 50 femininos e 30 masculinos. Só que esses femininos, eles são diferentes ou não? No caso, é uma variável categórica. Então, eu tenho duas características que se repetem tantas vezes. Eu não tenho muitas características. Tá bom? De maneira clara, é isso. Então, por exemplo. Aqui eu tenho uma variável chamada idade, e se eu retornar a classe dela, percebam que vai me retornar numérico, tá bom? Agora, percebam que, para eu criar, por exemplo, um fator, existe a possibilidade de eu escrever factor, factor, escrever, por exemplo, 18 aqui. Agora eu vou atribuir na idade de novo. De novo, vamos ver o que, que vai acontecer. Vamos rodar. Um script declarando a classe da cidade. Percebam agora que é um fator. Se eu tivesse, por exemplo, um, um banco de dados em que não está declarado nada, está declarado como caractere eu posso transformar essa variável, essa coluna, ou esse data frame inteiro, como um fator. E como que eu faria isso? Eu posso, por exemplo, atribuir a uma nova variável. Digitar S.Factor, eu vou mostrar para vocês a quantidade de classes diferentes que existem. S. Ponto. Se eu digitar isso, olha a infinidade de classes que o R vai me sugerir. Existem muitas, mas muitas classes. Vocês podem explorar isso posteriormente para conhecer o que, que é mais útil para o seu código. Enfim, isso vai depender da situação. Mas, basicamente, agora, como a gente quer transformar num fator. Então, vamos transformar a idade como S. factor um fator. Agora, vamos verificar. Calma aí, deixa. como eu já tinha rodado como numérico, vamos verificar. Numérico. Agora, vamos transformar como um fator. Então, vamos verificar a classe desse fator. Opa, percebam que ó, eu não fechei meu parênteses. Já me retornou um x aqui do lado. Espero uh, fechar o parênteses. Então, vou lá e fecho meu parênteses. Class. Calma aí, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Ó, beleza. Rodei de novo, é, deu um erro do R. Factor. Não é mais numérico, tá bom? Vamos lá. Operadores lógicos e aritméticos. Basicamente, o que, que eu estou fazendo aqui nesse script? Eu vou declarar... Deixa eu tirar meu certo aqui. Eu vou declarar o número 2, que é um valor numérico, a variável S, e o número 3, a variável V. Tá bom? Sugestão, aqui no RStudio, para eu limpar as minhas variáveis, a, a, existe a opção, se vocês forem aqui no, na aba de Environment, que é a aba de Ambiente, tem uma vassourinha aqui. Para, às vezes, você está rodando o seu R há muito tempo e tem muitas variáveis declaradas, eu posso limpar, por exemplo, todas elas, apenas clicando aqui. Percebam agora que. Eu já limpei todas as minhas variáveis, então as que eu precisar eu vou ter que rodar de novo. Isso é mais sugestivo, às vezes você não vai precisar mais daquelas variáveis você pode limpar elas. Tem como limpar elas individualmente, eu vou mostrar a partir do código daqui a pouco, tá bom? Bom, per... oi, pode falar. A gente pode ver se tem alguma dúvida até aqui. Ah tá, não, pode, pode falar. Eu tô eu... olhando o chat também. Você quer tomar uma água também? Não, não, relaxa, não toma água não, velho. Pessoal, vocês têm alguma dúvida? Pode mandar aqui no chat, tá? O pode. Pode. Pedido para vocês explicar um pouquinho melhor. Sobre a divisão, né? E sobre a divisão. Tá, daqui a pouco eu vou mostrar. Beleza. Tá bom? Então vamos lá. Assim é, a linha de raciocínio. Ó, qual o seu e-mail, professor? <laughs> daqui a pouco, no final do curso eu vou passar, tá bom? Vamos lá. Percebam aqui que no meu ambiente eu já declarei a variável SV. Como valor 2 e 3. Se eu retornar elas aqui, então vamos ver. S é 2. V é 3. Beleza, tranquilo. Nenhuma novidade até agora. Só que agora vamos atribuir, por exemplo, a soma dessas variáveis a uma variável resultado. Então, percebam que eu estou criando uma nova. Vou, vou disponibilizar, fiquem tranquilos. Eu estou criando uma nova variável, estou igualando a. A soma das duas variáveis. Percebam que as duas variáveis, elas necessariamente têm que ser do tipo numérico ou inteiro. Não tem como eu somar uma palavra ou um número. Tomem cuidado com isso, tá bom? Então, vamos visualizar: 2 mais 3, acho que todo mundo tem uma noção, dá 5, tá bom? Eu posso fazer a subtração de 3, não é? 2 menos 3, dá menos 1. Eu posso dividir essas duas variáveis. Então, por exemplo. 2 terços dá 0,666666. Sim, daqui a pouco eu vou. Vinícius, vamos multiplicar essas variáveis. 2 vezes 3, 6. Vamos elevar potência. Percebam que a potência eu posso escrever de duas formas: dois asteriscos ou chapéu. Isso mesmo, chapéu. 2 elevado a 3, 8. 2 elevado a 3 também 8. Eu posso elevar 2, por exemplo, eu não necessariamente preciso. Ele levar uma variável a ou outra. Eu posso levar uma variável a um número. Então, percebam que a variável 2, que é, na verdade a variável é S, é igual a 2. Então, estou levando 2 a 2, a 4. Comando SQRT. O que, que significa isso? Raiz. <laughs> é a raiz quadrada. É o método para a gente calcular a raiz quadrada. Percebam que quando eu tem uma raiz quadrada é basicamente levado ao expoente fracionário, tá bom? Não é? Como aí, esse é, ou é o quê? Não, peraí. Quanto que era? Levado a... Será que ele tá arredondando, peraí? Posso levar quantas? Vai. Cinco. Ah, não sei o que está acontecendo aqui, mas tá. Basicamente, para eu calcular a raiz quadrada, por exemplo, eu posso levar um expoente fracionário, que eu estou calculando a raiz cúbica de do, do valor S, ou eu posso também calcular somente a raiz quadrada, que é basicamente SQRT, abrir parênteses e passo o valor, tá bom? É, respondendo a pergunta do Vinícius, acho que era sempre numérica no futuro. Basicamente, po pode, pode, pode sim, eu tenho uma variável nominal que basicamente vai declarar uma característica, alguma, é, alguma algum fator ou um dataset, tá bom? Eu posso, por exemplo. É, o Vinícius que eu tinha perguntado, por exemplo, 5 dividido por 2, dá 2,5. Só que se eu quisesse apenas o resultado inteiro, porcentagem dividido por porcentagem. Perceba que ele vai me retornar apenas a parte inteira do meu resultado, tá bom? Se eu quisesse, por exemplo, retornar o valor do resto da minha divisão, eu tiro barra entre os porcentagens, tá bom? É basicamente isso. Quando eu coloco porcentagem dividido porcentagem, ele vai me retornar a divisão, só que a parte inteira dela, tá bom? Agora percebam que agora eu vou entrar nos operadores lógicos. Beleza. O que um operador lógico vai te retornar? Verdadeiro ou falso, tá bom? Percebam que S vale 2 e V vale 3. O que eu estou perguntando aqui nessa linha de código que que o meu mouse está em cima. 2 é, é maior do que 3? Falso. Óbvio que não é. 2 é exatamente igual? Percebam que, para eu verificar se é exatamente igual, eu não estou atribuindo uma variável. Tomem muito cuidado. Eu estou perguntando se é exatamente igual. Ou seja, para eu executar isso, eu utilizo dois iguais seguidos. Então, 2 é exatamente igual a 3? Falso. Só que 3 é maior do que 2, verdadeiro. S é menor ou igual a 3, verdadeiro também. 2 é diferente do que 3, sim, e assim por diante. Por exemplo, 2 e 1 é menor do que 3, também verdadeiro. Percebam aqui que eu estou usando agora o, a tabulação. Então, 2 ou 3 é maior do que 1. Percebam aqui, é, deixa eu ver o que que elemento, ou oh, que o que é o S maior, calma aí. O S, calma aí. nossa, não sei que está retornando o valor falso, calma aí. Ah, tá, é verdade. Quando eu coloco, por exemplo, duas variáveis. É, entre parênteses, por exemplo, é, se eu, eu tenho que tomar cuidado com isso, porque ele sempre vai priorizar o valor falso, tá bom? Então, por exemplo, aqui se eu quisesse priorizar uma ou outra, não precisa colocar entre parênteses, tá? Então, 2 ou três é maior do que um? Verdadeiro. Tá bom? Só tomem cuidado com isso. Agora a gente tem algumas funções básicas do R, que basicamente vocês vão usar muito frequentemente, tá bom? A função help é basicamente é, utilizada para você retornar a documentação de uma função. Por exemplo, existe a função min, que a gente vai ver amanhã, que vai retornar é, a média. De, por exemplo, algum vetor. Então, para eu estudar o que essa função faz, quais são essas. É, quais são os métodos que essa documentação usa, eu basicamente posso colocar help, abrir parênteses, e o nome da função. Tá bom? Percebam aqui, ó. Deixa eu ampliar aqui, que ele vai abrir nessa aba help, toda a documentação, todos os métodos e, métodos e parâmetros. Que a minha função é, utiliza, tá bom? Bem útil para vocês conhecerem, por exemplo, uma função que vocês é, não não conhecem e estão necessitando entender isso toda ela. Você pode também executar com um símbolo de interrogação antes da função, vai retornar a mesma coisa, ou se, por exemplo, eu digitar min e apertar F1, ele vai retornar a mesma coisa, tá bom? Citation, eu deixei aqui para caso vocês usarem o R eh, e quiserem usar o R, por exemplo, em algum tra trabalho, e quiser citar ele eh, como referência, vocês podem usar a função citation. Que ele vai retornar todos todo o todo método para você citar eh, o R na sua referência bibliográfica, tá bom? Remove, que é RM, eu vou estar basicamente removendo uma variável. Acho que o K, como eu já falou aí no chat. Então, por exemplo, percebam ali que eu tenho variável S. Se eu der RMS, sumiu. Sumiu o S. Percebam? E se eu quisesse remover uma variável individualmente, não todas, eu posso digitar RM, o nome da variável. Esse comando aqui, RM list igual a LS, basicamente vai fazer o mesmo processo que eu fiz manualmente. Percebam que ele removeu todas as minhas variáveis do ambiente. GetWD basicamente vai re, é, retornar o diretório atual do meu R, que está nessa instância. Por exemplo, se vocês virem aqui na aba Files, vai aparecer todos os documentos. Aqui no caso, acho que está na minha pasta Documentos. É, é. Percebam que vai retornar todos os meus documentos. É, todos os meus arquivos da minha pasta do diretório atual. Vamos visualizar em qual pasta. Ó, percebam que eu estou no C 2 pontos barra users barra desktop barra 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 bar, tá. Então esse é o diretório atual da minha é, da minha sessão. Se eu quisesse alterar esse diretório, existem várias opções. Uma delas é por comando set wd, bem sugestivo. Eu basicamente digito setwd e digito o diretório aqui. Ou, manualmente, eu posso... Se vocês perceberem, aqui em cima existem várias funções. Eu posso clicar em tools. Cadê? Não... Tools, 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 tools... tools. Calma aí, deixa eu lembrar, que eu não uso muito. Session, na verdade é session. É, set work, working directory. Choose directory, aí vocês vão procurar o diretório que vocês querem utilizar, por exemplo, algum arquivo dele, então vocês selecionam ele, open, percebam aqui que na aba files já vai mudar todos os meus é, arquivos disponíveis para minha sessão, tá bom? Eu vou agora mostrar, por exemplo, os pacotes. Na verdade, o que, que significa um pacote? Quando a gente está estudando uh, o R, existem algumas funções que a gente quer executar, só que elas não estão disponíveis nativamente no nosso, uh, nativamente no nosso R, no R Studio. Então, você tem a disponibilidade daqueles 20 mil pacotes que eu falei, tá bom? Eu vou passar, eu coloquei no, nas referências. Mas vocês podem acessar esse site aqui. Deixa eu passar aqui no chat para vocês. Esse site é basicamente: ele vai buscar, 20.000, 20.350. 20, ele vai buscar, por exemplo, a documentação de uma função ou de algum pacote. Percebam aqui que eu digitei min. Existem esses pacotes com esse nome. E eu posso clicar aqui, ele vai procurar a documentação desse pacote. Quais são as aplicações, como usar, como instalar. Tá bom? Existe também é, a documentação do CRAN, tá bom? Eu deixei na bibliografia para vocês, depois eu vou passar para vocês, que vocês conseguem ver todos os pacotes e toda a documentação é, de cada um. O que, que cada pacote faz? Existem muitos pacotes úteis, principalmente para, por exemplo, estatística, análise descritiva, machine learning, enfim. É, para instalar um pacote, eu vou usar o comando install.packages. Digitar o nome do pacote entre aspas e, vírgula, esse dependências. Basicamente, existem alguns pacotes que eles precisam de. Eles dependem de outros pacotes. Então, eu posso atribuir esse valor como true. Percebam aqui que eu digitei só T. No R, para não ficar tão poluído, existe a possibilidade de você é, responder como um valor verdadeiro, como apenas o T. Ou T, ou true. Tá bom? Então. Aqui eu tô passando como um parâmetro é, todos a. Se, se há dependência desse pacote ou não. No caso, não vai haver dependência é, necessária. Quando, quando eu tiver essa situação, não preciso escrever false. Eu apenas digito o nome do pacote e tranquilamente ele vai baixar o pacote. Ele vai ser instalado por padrão, acho que vai na pasta, numa pasta que está nos seus documentos, tá bom? Na hora da instalação, se você se você mudou isso, ele vai instalar onde você setou para ele instalar os pacotes, tá bom? Para eu carregar um pacote, percebam que o fato de eu instalar um pacote não necessariamente toda vez ele vai estar tá ali disponível para eu utilizar ele. Então, necessariamente eu tenho que carregar um pacote, tá bom? Existem duas opções. Você pode usar a função library, e digitar o nome do pacote entre parênteses, ou você pode, por exemplo, aqui, eu sei um pacote, você pode digitar o nome do pacote, percebam que eu deployer é o nome de um pacote, percebam aqui, ó. Eu digitei deployer, dois pontos, dois pontos de novo, e é o nome da função, por exemplo, select. Tá vendo? eu vou carregar o pacote naquela função, não necessariamente eu vou carregar o pacote por inteiro, isso pode ser saudável, por exemplo, para o processamento da sua RAM, porque não vai consumir tanto, porque dependendo do pacote ele é muito pesado, tá? Esse Browse Witness, você pode visualizar, por exemplo, a documentação do pacote, às vezes você tem um pacote, ao invés de você entrar nesse site que eu mandei para vocês, vocês podem digitar esse comando no console de vocês. Deixa eu ver que tá carregando aqui. Ele vai abrir uma aba que basicamente vai documentar sobre o pacote. Tem uma página HTML sobre o pacote em que vocês conseguem ver todas a, as funcionalidades desse pacote, como utilizar ele, quais métodos, da mesma forma que vocês. Eita, eu cliquei aqui. Tá. Da mesma forma da aba help, só que para a aba help é mais focado para as funções nativas do R, tá bom? Agora, vamos visualizar como que eu retorno uma mensagem. A função print, vocês já conhecem. Deixa eu cortar isso daqui. A função print, vocês já conhecem. Eu posso retornar, por exemplo, uma variável ou posso retornar um caractere. Percebam aqui, ó. Eu tenho, eu não tenho nenhuma variável aqui ó, do meu ambiente, não tenho nenhuma, então eu vou atribuir a variável x, criei a variável x, e se eu der o print, vírgula, eu digitei um caractere aqui, percebam que ele não retornou o meu x. O que o print vai fazer? Ele vai retornar ou um caractere ou uma variável que você está declarando aqui, tá bom? Então é basicamente print abre parênteses Aspas para escrever uma mensagem, então percebam aqui que ele vai me retornar alguma coisa, escrever alguma coisa, ou uma variável X, como vocês já viram. Então, por exemplo, eu vou criar uma variável nome, idade. Se eu quiser, eu posso dar um print no nome, print, nome, ele vai me retornar Mateus, porque Matheus é um caractere. ou a idade é a mesma coisa que vocês já viram. Existe outra função que é a paste. Eu consigo concatenar, por exemplo, variáveis em caractere. Percebam aqui, ó. Paste, mesma, mesma nomenclatura da função print. Eu escrevo, entre aspas, uma, uma, um caractere, vírgula. Posso escrever outro caractere, ou posso escrever uma variável, posso escrever um número aqui, por exemplo. E vírgula sempre para separar, por exemplo, é, essa frase está sendo separada por espaços por padrão essa função paste ela vai separar por espaços tá bom se eu não quisesse separar por espaços eu uso a função paste zero tá bom percebam aqui que eu escrevi olá tudo bem vírgula nome nome é o meu nome que eu declarei com o caractere Mateus percebam aqui ó que não tem espaço tá bom esse eu não eu conheci esses dias é basicamente para você retornar é, como se fosse o console é bem útil para você quando está criando funções utilizar isso para escrever por exemplo algum processamento tá bom então agora partindo pra, para os vetores o que, que é um vetor um vetor é basicamente uma matriz de uma coluna só tá nesse vetor no R a gente só tem a possibilidade de escrever um tipo é, de parâmetros nele. Por exemplo, se eu tenho um vetor de nomes, esse vetor de nomes sugestivamente vai ser um caractere, tá bom? Se eu escrevesse, por exemplo, um nome e um número, esse número. Ele iria ser automaticamente convertido para caractere. Percebam, aqui eu estou escrevendo um vetor, vetor 1, e estou atribuindo a variável é, a variável vetor 1. Para criar um vetor, eu uso a função C, C de combine, ou com, conjunto, tá? E para escrever esse vetor, eu separo entre vírgulas os parâmetros que eu estou passando, tá bom? Então percebam que o meu vetor 1 vai receber o número 1, 5. E 6. Se eu quisesse visualizar ele, vetor 1. Um, percebam aqui no, no console, ou aqui, aqui embaixo do meu bloco. Deixa eu minimizar o console. 1, um, 5 e 6. Tranquilo. Agora percebam. Eu vou atribuir esse vetor. Os números 1, 2, 3 e o meu nome. Matheus. Percebam aqui ó. Como é que eu nem separei por vírgula aqui, ó. Sempre separem por vírgula, tá? Vamos visualizar agora esse vetor 1. Percebam aqui que todos os vetores eles já vieram com aspas. Isso já, é, já significa que o seu vetor possui componentes caractere. Tem como visualizar isso daqui? Ó, também no, na aba de ambiente antes do vetor. Percebam aqui: um, dois, 3, Mateus. CHR significa que é um caractere, um vetor de caractere. Se eu quisesse verificar a classe dele, de vetor 1, ia retornar caractere. Essa função wish, eu consigo retornar em qual posição eu tenho um certo valor. Agora eu vou criar de, no de novo esse vetor 1. Percebam que na minha variável, na minha aba de ambiente, eu tenho num, que é de numérico, três posições, de 1 a 3, 1, 5 e 6. Agora eu quero saber em qual Posição que o meu vetor 1 é exatamente igual, percebam que eu coloquei 2 igual, Dois iguais, na verdade, igual a 5, retornou 2. Se vocês olharem aqui na minha aba de environment, 1, um, 5 na posição 2, 6. Então, exatamente na posição 2, o meu vetor é exatamente igual a 5, tá bom? Eu posso criar um vetor de carácter, um vetor de. De um vetor lógico, poliano, e para, existe uma função também, que é a função str, para eu verificar uma descrição é, resumida sobre o meu vetor str, abre parênteses, o nome da variável. Então, beleza, é um vetor lógico, lógico de três posições, que tem um true, false, true. Tá bom? Essa função str é muito útil para quando você está analisando, por exemplo, uma tabela gigantesca. Ele vai determinar para cada coluna uma descrição sobre qual é a classe, qual é a é, quantidade de. o tamanho dela, né? Quantidade de, variável, de variáveis que tem nela. Tá bom? Então, como que eu faço, por exemplo, para filtrar é, o que a gente chama no Python, por exemplo, de slicing? Como que a gente faz para filtrar é, uma posição? Percebam aqui ó, que eu estou colocando agora entre chaves. Eu escrevo o nome do meu vetor e abro chaves. Dentro dessas chaves, no vetor, eu vou escrever apenas o nome da posição para retornar a posição. Então, percebam aqui que no meu vetor 1, a primeira posição equivale a 1. Vamos ver o que, que ele vai retornar: 1, exatamente o que eu pedi. Se eu quisesse a posição 2, 5. E assim por diante até o tamanho do meu vetor. Tá bom? Para eu saber o tamanho do meu vetor, eu posso usar a função length. Length. Que eu sempre escrevo errado aqui. Length. Abro parênteses e coloco o nome do vetor. Vetor 1. Um. O tamanho do vetor 1 um é igual a 3. Tá bom? Beleza. Dentro dessas chaves, eu posso também atribuir. É, Valores lógicos. Por exemplo, aqui no meu vetor 1, eu quero eu abrir chaves. Vou até colocar espaço aqui para ficar mais legível. eu Abri chaves. Vetor 1. O que eu estou querendo com, essa, com esse comando? Todos os valores do vetor 1 e tem resto. Exatamente igual a 1 quando dividido por 2. Ficou meio, meio bugado, Mas quando eu dividir com 2, por 2, cada valor tem que ter resto exatamente igual a 1. O que, que eu estou falando é, basicamente? Quando eu tenho um valor dividido por 2 que tem resto igual a 1, ele é ímpar. Ou seja, eu estou retornando todos os valores ímpares do meu vetor 1. Ou seja, 1 e 5. Eu consigo atribuir um valor lógico. Vamos visualizar o que está que acontecendo aqui. Ó. Vetor 1. Quando o vetor 1 um, dividido por 2 tem resto igual, exatamente igual, percebam, dois iguais. iguais. É bem frequente é, você errar colocando somente um igual e causar um erro no seu código, então prestem muita atenção. Quando o vetor 1 um, dividido por 2 tem resto exatamente igual a 1, um, então vamos ver aqui: ó. true, true, false. Basicamente, o primeiro tem resto igual a 1, um, o segundo tem resto igual a 1 um, e o terceiro não tem resto igual a 1. Um, tá bom? Então, basicamente eu poderia fazer assim, ó, vetor 1 um, vetor 1, um, abrir chaves. Digito um vetor também que é true, true e false. Eu tô pegando a primeira e a segunda posição. 1 um e 5. É basicamente isso que eu tô fazendo nessa condição lógica. Tá bom? Eu posso acrescentar também uma posição. Se vocês perceberem no meu vetor 1, eu tenho apenas três posições. Se eu quisesse, por exemplo, adicionar uma quarta posição, eu apenas em apenas entre as chaves coloco o valor 4 e atribuo um valor, por exemplo, o valor 10. Agora, se vocês perceberem aqui, vetor 1 é um vetor numérico de quatro posições: 1, 5, 6 e 10. Tá bom? eu posso fazer uma soma desse vetor dos valores. Claro, esse é um vetor numérico. Então, por exemplo, a soma do vetor 1, eu vou somar 1 mais 5 mais 6 mais 10. Vai dar exatamente igual a 22. Tá bom? Se o meu objetivo é, por exemplo, criar uma sequência de 1 um a 1, um, iniciando em um valor e terminando em outro valor, eu posso utilizar a notação de dois pontos. O que significa aqui? Ó? Eu estou pegando o meu x, criando uma variável x, atribuindo os valores. Iniciando em 1, um, 2 pontos. Terminando em 10. Ou seja, eu vou criar um vetor de 1 um a 10, pulando de 1 um em 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos visualizar aqui. Ó, o vetor x, a variável x. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até 10. Eu poderia colocar até 50 aqui. Por exemplo. <cum> ele vai criar um vetor de 1 até 50 pulando de 1 em 1. Eu posso também, por exemplo, ter o objetivo de criar uma repetição de valores. Para essa situação, se você computasse... Não, aí ele vai criar valores, é, valores missing, ó, vetor 1, 7... Atribuindo a posição 7 do meu vetor 1, vamos visualizar agora, vetor 1. Olha o que vai acontecer. 1, 5, 6, 10 na na. É, não, not a number, number é, na. Não é um variável, ou seja, não, não é um valor, é, não é nada, é um valor missing, um valor que falta. Se eu computasse na sétima posição, se o vetor tem um, uma posição até a quarta, a 5 e a 6. Como eu não atribuí nada, vai ficar valor faltando, valores na. Tá bom? Se eu, por exemplo, quisesse repetir, recapitulando um valor, eu uso a função REP, repeat. Repetir um valor, ou seja, repetir o valor 1, quantas vezes? Cinco vezes. Então eu estou atribuindo essa função na variável y. Eu estou repetindo o 1 cinco vezes. 1, 1, 1, 1. 1. Eu posso concatenar é, vetores. Percebam que o meu vetor ele tem que ser da mesma classe é, majoritariamente, da mesma classe. Caso contrário, existe uma hierarquia de classes é, que o vetor prioriza, tá bom? Percebam aqui, ó, o, meu, o meu vetor 2 é carácter. e o meu vetor 1 ele é numérico. Vamos concatenar esses valores. Eu criei uma variável chamada concatenar, atribuir ao novo vetor, tá? ao novo vetor, que na primeira posição vai receber os valores do vetor 1, e na segunda posição vai receber os valores do vetor 2. Vamos visualizar. Vetor 1, tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 5, 6, 10, NA NA N, 9, e se eu quisesse retornar os valores do vetor 2, é basicamente digitar ele ctrl enter, tá bom? Vamos concatenar vamos visualizar percebam que, que como o meu vetor 2 ele era caractere, todos os todos os valores viravam, viraram caractere. ou seja, o meu vetor concatenar, ó, só de eu passar o nome aqui em cima o mouse aqui em cima, já vai retornar aqui caractere, tá bom? posso verificar a classe da mesma forma, caractere, tá bom? Se eu quisesse manter a classe dos meus valores, eu poderia usar uma lista. Tá bom? O que, que significa uma lista? Uma lista é a mesma função, ela tem a mesma função do vetor, só que a vantagem dela é que cada posição pode assumir um valor de uma classe diferente. Tá bom? Então, por exemplo aqui, eu vou criar um vetor 4, que é um vetor numérico. E vou criar um vetor 5, que é um vetor caractere. Se eu criasse uma lista, percebam que ó, eu estou atribuindo a variável lista a função list. Ou seja, L I S T, abro parênteses, primeiro parâmetro, o primeiro vetor. Eu poderia escrever os valores aqui, não, não teria nenhum problema. E depois, na segunda posição, eu vou escrever o outro vetor. Vamos visualizar aqui, ó. Percebam que na primeira posição da lista eu posso é, fazer o slicing dela, procurar por ela por dois colchetes. Por exemplo, a primeira posição é o vetor 4, então lista 2, dois, 2 dois, chaves, desculpa, é, posição 1. Ele vai me retornar todos os valores do meu vetor 4, que justamente ocupou a posição 1. A posição 2 da minha lista é o vetor. 5 que eu criei de caractere, tá bom? Toda a minha lista, toda a minha lista na posição 1 tem esse, esses valores, na posição 2 tem esses valores, tá bom? Se eu quisesse, por exemplo, acessar um valor, a segunda posição do meu vetor 4 que tá na posição 1 da, da lista, então se na, na lista tá na posição 1, percebam aqui, eu posso abrir outra outra chave e colocar o, a posição dentro dessa desse vetor. Então se eu quero a segunda posição desse vetor, então beleza, ele vai me retornar o valor 2. Se eu quisesse, por exemplo, do, da segunda posição da lista e da segunda posição da desse desse vetor, ele vai me retornar o Lorente aqui, que no caso é a segunda posição do vetor 5. Tá bom? Já seguindo o mesmo, o mesmo ramo, eu posso criar matrizes. Essas matrizes, elas são bem parecidas com os vetores. A única diferença é que uma matriz, ela é n-dimensional, ou seja, ela tem um número de linhas e um número de colunas, tá bom? Para criar uma matriz, eu posso, por exemplo, criar um vetor de 1 a 10, atribuindo a variável x e usar a função matrix para criar uma matriz, tá bom? Então, por exemplo, a primeira instância da minha função, eu vou passar o conjunto de valores que vai virar uma matriz, tá bom? A segunda instância é o número de linhas, nRow, tá bom? nRow igual a 2, e nCall, bem sugestivo, número de colunas, Cinco colunas com esses valores. Percebam que, quando eu crio uma matriz, a multiplicação do número de linhas pelo número de colunas tem que ser exatamente o tamanho do meu vetor. Por exemplo, vamos verificar o tamanho do, do meu vetor x. Length de x. Ele tem 10, 10, 10 elementos, tá bom? Então, 2 vezes 5 é igual a 10. Beleza. Eu estou criando uma matriz de duas linhas e de cinco colunas. Então, vamos visualizar essa matriz. A matriz Z, duas linhas e cinco colunas. Tá bom? Como eu atribuí por é, valores de 1 a 10, então ele retornou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Percebam que ele ordenou por colunas. Agora, se o meu objetivo era que tivesse aqui 1 2 3 por linha, eu poderia colocar o parâmetro aqui byrow igual a true, em vez de false. Então vamos visualizar agora essa matriz P. Essa matriz P agora foi ordenada por linhas. Agora eu tenho na primeira linha e na primeira coluna o valor 1, um. só que na primeira na primeira coluna e na segunda Linha, eu tenho o valor 6. Então agora ele ordenou por linhas, tá bom? Se eu quisesse, por exemplo, filtrar é, uma coordenada, alguma posição. Tá. Primeiramente, a gente precisa ter a noção de que uma matriz no R, ela é ordenada pela posição por colunas, iniciando da primeira coluna até a última coluna. Então, ou seja, aqui na primeira coluna, eu tenho todos os valores, ou seja, 1, um, a posição 1, a posição 2, a posição 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom? É assim que a gente lê uma posição de uma matriz no vetor por colunas. Tá bom? Então percebam aqui, se eu quisesse retornar, deixa eu alterar aqui para P. Como a gente está visualizando a matriz P. Então, se eu quisesse retornar a quinta posição, então vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco. A quinta posição é o valor 3. Então, ele vai ter que me retornar o valor 3. Retornou o valor 3. Para retornar isso, para achar a posição, é a mesma coisa de, dos outros, que eu abro uma chave e digito o valor da posição. Só que e se eu quisesse retornar uma coordenada, como a gente aprende, por exemplo. Em álgebra, vamos visualizar a matriz Z. Se eu quisesse retornar o valor da primeira coluna na segunda linha, é o valor 2. Então, para eu atribuir uma coordenada, eu faço o mesmo procedimento de abrir uma chave e coloco na primeira é, instância o valor é, da linha e na segunda instância o valor da coluna. Tá bom? Então, por exemplo, aqui, como eu estou olhando ali para o 2, é da primeira linha e da. Oh, desculpa, da segunda linha e da primeira coluna. Tá bom? Ele vai me retornar o 2. Agora, se eu quisesse, por exemplo, retornar toda a primeira linha, eu basicamente separo tem que separar por vírgula, tá? Eu crio uma é, uma condição, abro colchetes, digito o valor da linha, vírgula, e qual que é o número da coluna? Eu quero todas, então eu não digito nada. Ele vai me retornar toda a primeira linha. Mesma coisa para a coluna. Tá bom? Toda a primeira coluna. Se eu quisesse atribuir uma condição lógica, mesma coisa dos vetores. Eu estou pegando todos que são dividi divididos por 2 e tem resto igual a zero. Ou seja, o que eu estou falando? Eu estou pegando a minha matriz e retornando todos os valores pares dela. Tá bom? Se eu quisesse, por exemplo, é, atribuir valores que... Colunas que eu não quero, é só colocar o valor negativo antes dessa coluna ou dessa linha, tá bom? Percebam aqui que eu estou pegando todos os valores da matriz, menos a primeira linha. Ou seja, ele vai me retornar somente a segunda linha. Se essa matriz estivesse em mais... Mais linhas, tipo 3, 4, 5, 6, 7, ele iria retornar todas elas, menos a primeira. Ou, para coluna, mesmo procedimento. Para eu atribuir é, nomes, percebam aqui, ó, deixa eu retornar aqui ó minhas Z. Percebam aqui que o nome das colunas e o nome das linhas está definido pela coordenada. Eu não quero isso, eu quero que fique o nome da linha, o nome da coluna aqui, tudo bonitinho. Então, posso usar a função call. Names, nomes das colunas da matriz Z que eu criei. E atribua um vetor. Percebam que esse vetor tem que ter o mesmo tamanho do número de colunas que eu tenho. Para saber o número de colunas, eu posso usar a função ncol, ncall de Z, eu tenho cinco colunas. Tá bom? Exatamente o que eu declarei aqui em cima. ncol cinco. Tá bom? Então, percebam que esse... Esse vetor tem a coluna 1, 2, 3, 4 e 5. Então, se eu quisesse atribuir o um nome a ela, é só fazer o, é, o procedimento. E o mesmo procedimento para o número de linhas. Tá bom? Ó, N, N row de Z eu tenho duas linhas. Então, percebam, dois vetores. É, um vetor de duas posições. Tá bom? Agora, vamos visualizar o P, que eu não alterei, eu estou alterando do Z. E vamos visualizar o Z. Agora sim que o nome das linhas e o nome das colunas fica mais legível, mais apresentável para a gente. Se a gente quisesse, por exemplo, multiplicar elemento por elemento de uma matriz, eu sei que isso algebricamente é uma facada no peito, porque não é, não é assim que se faz uma multiplicação matricial. Mas se eu quisesse, por exemplo, multiplicar elemento de cada posição, por exemplo, a posição 1 com a posição 1 da outra posição, posição 2 da outra posição 2, eu posso apenas multiplicar, tá bom? E vezes E. Ele vai multiplicar elemento por elemento. Mas só que se eu quisesse fazer uma multiplicação matricial. Quem lembra de álgebra sabe que para eu é, ter uma multiplicação matricial válida, o número de colunas tem que ser o mesmo número de linhas da minha outra matriz. Então aqui eu estou criando uma matriz A, que vai receber os mesmos valores do vetor X, com duas linhas e cinco colunas. E a outra matriz B com cinco linhas e duas colunas, tá bom? Aí sim, eu consigo fazer a multiplicação matricial. Para resolver essa multiplicação matricial, eu vou usar porcentagem asterisco porcentagem, tá bom? Aí sim, eu realizo a multiplicação matricial. Para achar a matriz inversa, eu posso usar a função solve. A matriz inversa eu posso encontrar quando meu a minha matriz é uma matriz quadrada. É, esses conceitos vocês aprendem em álgebra, que eu creio que é, alguns daqui saibam. É, mas, por vezes, não vai ser tão útil dependendo da sua análise, tá bom? Amanhã mesmo eu não vou usar é, matriz. Então, eu posso criar uma matriz quadrada de 2 por 2 e achar a matriz inversa dela com a função solve, tá bom? Solve, entre parênteses, a minha matriz. Tá bom? Agora a gente entra no conceito de data frames. O que, que é um data frame? É basicamente como se você pegasse a sua, a sua planilha do Excel e transferisse ela para o R. Você tem várias colunas, várias linhas de diferentes tipos. Uma, uma é uma um caractere, outra é numérico. Eu consigo criar isso dentro do R, tá bom? Da mesma forma que eu criei a minha matriz, eu posso criar, por exemplo, vetores. Então aqui eu estou criando o vetor meu X. Que vai receber um vetor que tem a, b, c, caractere. Eu estou criando o vetor meu y, que está recebendo uma sequência de 1 a 3. 1, 2, 3. Tá bom? Para criar um data frame, eu posso utilizar a função data.frame. E entre parênteses, eu vou passar tudo que eu quero transformar para uma tabela. Essa tabela vai receber as minhas, os meus vetores que eu criei. Então, se eu criei o vetor meu x e meu y, vai receber um, uma tabela com, com esses valores, tá bom? Eu vou criar o meu data. Agora, percebam aqui na, na, na aba de ambiente, eu já criei o meu data de três observações, ou seja, aqui tem três linhas e aqui também tem três linhas, e duas variáveis. Quando eu crio um data frame, cada coluna é Uma variável, tá bom? Se eu quisesse visualizar ele, eu posso digitar aqui, ó, meu data, ele vai me retornar aqui embaixo, ó, meu data frame, ou seja, na primeira coluna, e A, B, C, e meu Y, 1, 2, 3. Tem, tem a função, a função letters, tá? Ó, letters, ela vai retornar todo o alfabeto em é, inglês, tá? Daí eu poderia fazer uma manipulação lógica dentro dela, mas isso daí daqui a pouco eu posso comentar, tá bom? Para visualizar como se fosse no Excel, eu posso clicar aqui ó, em cima do meu data frame. E aí, ele vai me retornar aqui uma tabela, como se fosse uma tabela, só que ela é imutável, eu não consigo clicar aqui, clicar com o botão direito, é, aumentar ela, não é possível. Dentro do R nativamente. Existem alguns pacotes que fazem isso, só que existe uma infinidade, não cabe eu falar aqui, tá bom? Tem um, se, quiser, se por curiosidade quiserem pesquisar, é data edit R, tá? Bom, da minha, do meu data frame eu consigo também filtrar coordenadas e posições, só que a diferença do meu data frame é que a posição é dita pelas variáveis. Ou seja, cada coluna é uma variável. E, ou seja, a primeira coluna é a primeira posição. A segunda coluna é a segunda posição. E assim por diante. Então, por exemplo, o que, que eu estou falando aqui? Eu quero que você me retorne a segunda posição, ou seja, a segunda coluna. Tá bom? Deixa ele carregar aqui. Ó. Ai. Vamos lá, R. Calma aí Deixa eu apagar esse daqui Só para ver se ele Carrega Ali ah, não tá carregando Deixa eu car carregar de novo meu data Pera aí é, tá. Não tá indo, não sei porquê Depois eu vou reiniciar o R para ver Deixa eu rodar esse outro comando Ah lá, ah não, ele não tá carregando Que estranho Mas é, é assim mesmo, tá o R vai bugar sempre. Meu data 2. Ai, não tá indo. Tá, mas depois, depois eu vou reiniciar o R para voltar nessa, nessa, nesse comando. Mas é assim mesmo, tá bom? É, ao invés de eu digitar o valor, por exemplo, da minha coluna, se eu tenho uma, um data frame muito gigante, ao invés de eu digitar, por exemplo, eu não sei qual que é a coluna que tá... O salário da, da empresa e eu tenho 100 colunas. Eu não sei o número dela, só que se eu quisesse buscar pelo nome da minha, da minha coluna, que é a minha variável, eu uso a notação de cifrão, tá bom? Então, por exemplo, meu data, meu data, cifrão, e aí ele vai aparecer todas as minhas colunas. É, do meu data frame Então, por exemplo, aqui eu tenho o meu x e o meu y Se eu quisesse retornar o meu x Ele vai retornar Percebam que aqui eu tenho um a, b e c Tá bom? Se eu quisesse por coordenada Vamos visualizar esse meu data ó, A segunda linha oh, Desculpa, a segunda coluna E a terceira linha Retorna o valor 3 Deixa eu ver qual que eu coloquei aqui ó. Eu vou colocar a segunda coluna e a terceira linha. Oh, desculpa. A, seg, a terceira linha e a segunda coluna. Percebam que ele vai retornar o valor 3. Sempre a primeira instância, o valor, é o número da linha, e na segunda instância é o número da coluna. Tá bom? Mesma coisa para as matrizes. Eu não vou enrolar muito com isso daqui, porque é o mesmo processo. E se eu quisesse, por exemplo, extrair uma coluna a uma variável, eu posso usar a mesma anotação. A mesma notação que eu usei para o cifrão e atribuir uma variável. Por exemplo, agora a minha variável g tem os valores da coluna meu y. O meu y tem os valores 1, 2 e 3. E o meu g agora. Deixa eu retornar aqui, ó. O meu g agora tem 1, 2 e 3. Tá bom? Agora eu posso multiplicar esse vetor por 2, eu posso atribuir uma condição lógica e afins. Da mesma forma que eu fiz com as minhas matrizes, eu posso alterar o nome das colunas. Não é muito útil a gente atribuir nomes às linhas, é, porque às vezes pode confundir um, alguma análise e afins. Normalmente no data frame a gente nomeia. Por exemplo, uma coluna é ano, uma coluna é salários, uma coluna é, coluna é nomes. Então. Da mesma forma, call names, passa meu data frame e o um, um nome das colunas em um vetor. Se eu quisesse adicionar também, percebam aqui, ó, que o meu vetor length, meu data, ele tem duas colunas, ou seja, duas variáveis. Da mesma forma é, que eu usei nos, nos vetores, nas matrizes, eu posso criar uma terceira coluna. Por exemplo, aqui eu estou colocando entre chaves o valor 3 e vai receber um vetor 4, 5 e 6. Ou seja, agora o meu data. Não está carregando, não sei o porquê. Depois eu visualizo isso, mas aqui na terceira coluna foi adicionada 4, 5 e 6. Tá? Eu posso fazer uma atribuição lógica. Percebam aqui ó, que eu estou colocando um. Entre chaves, um vetor verdadeiro, falso, verdadeiro. O que, que isso quer dizer? Que eu vou retornar a primeira linha, a segunda coluna, oh, a segunda linha, não, e a terceira linha, sim. Vírgula. Percebam que ele está antes da vírgula, ou seja, eu estou atribuindo isso para as minhas linhas, tá bom? Deixa eu ver se vai rodar isso aqui. É, não tá rodando. Depois eu vou reiniciar o R. Mas isso do que roda. Ah, ele tá rodando aqui. Eu sou muito burro. <laughs> Desculpa, eu tô olhando pro console, mas era porque eu tô no R notebook, tá bom? Não façam isso que eu fiz. Olhem pro <laughs> Olhem pro bloco embaixo do bloco de comando, tá bom? Voltando aqui só porque o meu R eu tava pensando que o meu R tava bugado, mas olha aqui embaixo, ele tá retornando só a segunda coluna. Eu sou burro, meu. <laughs> É, vamos lá. Aqui, como eu falei, eu vou retornar a primeira linha, sim, a segunda linha não, e a terceira linha, sim. Então percebam aqui, ó. Opa, eu selecionei só o M. A primeira linha e a terceira linha. Condição lógica. Para estudar esse data frame, às vezes eu tenho um data frame muito gigante, eu quero saber, por exemplo, qua, quais os tipos das minhas variáveis ou quantas variáveis tem. Eu posso usar a mesma função que eu usei para os vetores, que se chama STR. Eu vou estudar esse meu data. Tá bom? Percebam aqui, ó. Ele dá o um nome do meu data. O é, um nome não, o, o tipo do que da variável que eu passei, que é data frame. Ela tem três observações três colunas ou desculpa três linhas e três colunas que são três variáveis e três observações tá bom na primeira linha ó, percebam que ele já coloca cifrão aqui é um fator de três níveis que é A B e C a, a segunda coluna é um, é um valor inteiro de um dois e três e o vetor, a terceira coluna, que é V3, é numérico de 4, 5 e 6. Percebam que numa, num data frame eu posso ter várias classes diferentes. Numa matriz, eu posso apenas ter um tipo de classe. Tá bom? Bem paralelo com as listas e os vetores. Tá bom? É... Eu dei um panorama geral sobre as matrizes e data frames. Eu sei que isso é cansativo. Não se preocupem, eu vou disponibilizar é, esses scripts. Fiquem tranquilos para estudar, tá bom? Mas estudem os vetores, os data frames. Que eu vou. É, existe alguma atualização do R que a é já identificada? Já identifica caracteres repetidos como fa factors? Vamos lá. É... Deixa eu ver se eu entendi essa pergunta. Toda vez que precisa, eu tenho que colocar string as factor. Ah, isso daí é na, na importação. Daqui a pouco eu vou falar. Mas aí vai depender da sua situação, tá, Victor? Oh, Vinícius, depois, é... depois eu posso comentar isso, tá bom? Por isso que eu sempre falo, é muito importante você. Estudar o seu data frame para tentar entender. Por exemplo, se eu tenho uma coluna que é string, que é string, que é e eu quero transformar ela como um fator, eu posso usar a função s.factor, tá bom? Aqui eu coloquei esse deployer. Deployer é um pacote que vocês podem instalar. com um o comando install packages. Ele tem uma função bem parecida com, com str, que ele vai dar um resumo básico do meu data frame, que é a função glimpse. Vamos ver o que, que ele vai retornar. Ele tem três linhas, três colunas, com a primeira coluna fator, a segunda coluna inteiro e a terceira coluna como double, tá bom? Ele é bem parecido, tá? Eu, eu particularmente gosto mais dele porque a visualiza visualização dele é melhor, tá bom? Agora vamos entrar na parte de estruturas lógicas e loopings. Caramba, tô acabando o tempo. Mas vamos lá percebam aqui ó eu já fiz isso daqui de propósito usei acento não é, não é saudável na verdade vocês usarem acentos e pontuações por exemplo da língua portuguesa nas variáveis no nome do seu é, arquivo porque por muitas vezes por, por compatibilidade pode dar algum erro no seu na, no, no seu encoding tá bom aqui eu estou criando a variável número que está recebendo o valor 5. Olha aqui, eu já tenho muita variável, deixa eu limpar isso daqui. Tá? Eu estou criando a variável número que recebe o valor 5. Vamos entender o que, que esse if está falando. If bem sugestivo, falar se abro parênteses. O que tiver dentro dessa, desse parênteses, Enquanto isso for verdade, ele vai é, executar alguma coisa. Ele é bem paralelo com a função C do Excel, tá bom? Então, if, se o meu número é maior do que zero, abro é chaves ou colchetes, abro colchetes e dentro desse colchetes, percebam aqui, ó. Deixa eu, aqui tá meio poluído, vou apagar isso daqui, mas sei lá, acho que isso daqui já tá salvo os comentários. Ó. Dentro desse desse colchetes, ele tá. Eu estou executando algum código. Ó, se eu colocar o mouse aqui, ele já me dá aqui, ó. Como se tivesse um marca texto passando aqui na primeira no primeiro colchetes, que tudo que tiver dentro dele vai ser executado. Se o meu número, deixa eu só apagar que ele está dando por causa do, da acentuação. Tá vendo que o R ele já, ó, inesperado token interrogação é por causa do acento eu fiz isso de propósito para vocês perceberem tá bom então se o meu número for maior do que zero print o número é positivo percebam que esse print está dentro desse bloco ele tá dentro dessa desse colchetes agora else se não faça outra coisa essa outra coisa vai estar tá dentro de outro bloco de colchetes tá bom então, o que, que eu estou falando? Se o meu número é maior do que zero, o número é positivo. Caso contrário, ó, até escrever aqui, o número é negativo. Tá bom? Então, vamos ver. O número é positivo. Tá bom? Eu poderia escrever como só tem duas condições. Se. É, eu só tenho duas condições, eu posso escrever numa linha só, usando a função if else. Mesma coisa, ó, if else. Se o meu número é maior do que zero. Primeira instância, vírgula, retorna o valor se verdadeiro. Se falso, vírgula, vai retornar outra coisa. É bem, bem parecido mesmo com a função C do Excel. Tá bom? Positivo. Agora, se eu tenho mais condições, eu posso utilizar a mesma notação, percebam que aqui, ó, if, se, abre parênteses, número é exatamente igual a 5, abro colchetes. Escrevo, o que, que ele vai executar se for exatamente igual a 5? O número é igual a 5. Eu dei um print, o número é igual a 5. Else, espaço, if. Caso contrário, se, abro parênteses de novo. Percebam que eu estou atribuindo outra condição agora, outra, outra condição lógica. Se o meu número é maior do que 5, o print é maior. Eu dou um print, o número é maior do que 5. E se for menor do que 5, o número é menor do que 5. Vamos ver aqui, ó. O número é igual a 5. Agora, a gente entra na questão do looping, tá bom? Existem várias formas de você criar um looping. Eu usei aqui o for e o while. O for, ele é basicamente quando, por exemplo, eu tenho um vetor. Aqui eu estou criando o vetor z. Vamos visualizar ele. Z, ele vai de 1 um a 10, tá bom? Então, para, for, abre parênteses, i. Esse i eu poderia escrever qualquer coisa: ó. O maiúsculo, P, qualquer coisa. Para I, que é uma variável que eu criei nesse, I, é uma variável local que eu criei nesse código, para I, in, para I em Z, o meu Z é de 1 a 10. Dá um print no I. O que, que vai acontecer? O meu I ele vai percorrer cada elemento do meu Z, tá bom? Então, como eu tô falando aqui que eu, para cada elemento do Z, ele vai dar um print, então ele vai dar um print no 1, roda de novo. 2, 3, 4, 5, até o tamanho do Z, tá bom? Para cada elemento do Z, ele vai executar alguma coisa. E cada, cada looping, ele vai sumir o valor da posição do Z, da primeira até a última posição. O while, ele é basicamente uma condição de enquanto, tá bom? Eu tenho uma variável a. E o que, que eu estou falando com while? While, eu digito while, abro parênteses. While, enquanto o a for menor do que 10, faça alguma coisa entre entre os colchetes, tá bom? Esse colchetes, tudo que tiver dentro dele vai ser executado. Enquanto o a for menor do que 10, dá um print no a. Agora eu percebo, sempre que eu sempre eu já declarei a minha o meu a como um o a sempre vai ser menor do que 10 então ele vai ficar no loop infinito isso isso é muito preocupante porque dependendo do seu código pode causar um break no seu código e travar tudo então o que, que a gente tem que fazer a gente dentro do código depois que ele executou tudo a gente tem que alterar o meu o meu a minha variável no caso aqui, eu estou atribuindo a minha variável a, ela vai receber ela mesma mais 1. Ou seja, quando eu terminar o primeiro laço, o meu a vai ser 1 mais 1, 2. Quando eu terminar o segundo laço, vai ser 2 mais 1, 3. E assim vai até quando o a atingir a condição de menor do que 10. Tá bom? Percebam aqui que ele vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não chegando 10, pra... justamente porque é menor. Tá bom? Esse exemplo prático aqui eu comentei tudo bonitinho para vocês. É, depois dei uma olhada no, na, nesse código. Eu usei o for e o if juntamente para criar o gráfico de uma planta, por exemplo, do crescimento de uma planta. E eu consegui adivinhar, adivinhar não, é, plotar o comportamento de, do crescimento dessa planta durante o ano os anos até 30 anos do inicial até 30 anos agora como que eu criei esse gráfico depois dê uma olhada nesse código aqui tá como que eu criei esse gráfico existem várias formas de você criar um gráfico no R existem pacotes como por exemplo o pacote lattice o pacote ggplot2 tá mas eu não vou explorar muito eles eu vou chegar no, nos, nos comandos nativos e para a criação de gráficos do meu. do R, tá bom? No R, existem vários datasets, ou seja, banco de dados nativos. Dentre um deles é o pacote Iris. Vamos visualizar o Iris. Iris, acho que nem vai rodar aqui de tão grande que ele... Deixa eu ver aqui. Uh, o meu pacote Iris. Uh, nem vai rodar aqui. Caramba, velho, o que que tá acontecendo? Agora não é burrice minha. Deixa eu apagar aqui, calma aí. Vamos visualizar agora. Meu Deus do céu! Não tá rodando! Ah, calma aí, deixa eu tirar o zoom pra ver. Poxa, meu, não tá rodando. Por que o R não colabora logo agora, velho? Deixa eu ver se eu consigo dar um plot, pelo menos. Ah, eu consigo dar um plot. Caramba, velho. Meu R não tá colaborando em nada. Mas depois. Eu vou reiniciar o R depois pra tentar rodar também. Agora não é burrice minha. Vamos lá. O Iris, ele é um pacote. É um dataset do R que basicamente descreve o tamanho da pétala, o tamanho da minha, das flores de espécies diferentes, tá bom? Visualizem eles depois, porque eu vou estudar ele depois. É, você sabe o que faz? Normalmente é a minha RAM, eu tenho 4GB de RAM, cara, tá difícil aqui. É, e como eu tô compartilhando a tela, pode estar travando. É, vamos lá. Como que eu faço, por exemplo, para criar um gráfico de dispersão? O, um gráfico de dispersão é basicamente quando eu tenho um conjunto de um vetor no x e um vetor no y. Basicamente, eu vou encontrar é, a correspondência, como se tivesse uma função mesmo, a correspondência desses dois vetores. Então, por exemplo, aqui, ó, quando eu dou um plot no meu íris, percebam aqui ó, que esse íris, como eu não consegui visualizar, ele tem várias variáveis, tá bom? esse plot ele tá dando alô nossa ele o plot ele tá me dando várias é, várias variáveis juntas isso não é saudável para visualização então eu posso por exemplo se eu der um íris aqui ó iris iris cifrão oh, caramba, cifrão ele vai me mostrar todas as colunas que eu tenho no meu dataset oh, agora foi se eu quisesse visualizar individualmente, eu poderia fazer isso. Então, nessa coluna sepal length, eu tenho todas essas variáveis. E na minha coluna petal, petal, length, ó, petal length, eu tenho todas essas variáveis. Se eu quisesse calcular um gráfico de dispersão, eu só usar a função plot. Ou seja, plot, abre parênteses, a minha variável x, que é a minha coluna sepal length, vírgula, a minha variável y. Essa variável é um vetor. Tem que ser do mesmo tamanho, tá? Porque o gráfico de dispersão tem que ser um, com a correspondência de elemento para elemento. Tá bom? Agora percebam, aqui eu tenho um nome para esse eixo x, y e um nome para esse eixo x, e eu não tenho título. Eu posso atribuir nomes a esses eixos e títulos. Para isso, além da função que eu escrevi, eu posso dar um vírgula, é, vírgula xlab, xlab label. Eu estou dando nome para o meu eixo, eixo x vai receber esse nome, ylab da mesma forma vai receber um nome, e main, que significa título, seu cabeçalho. É o título do gráfico. Agora percebam, vou rodar o mesmo código. Agora ele veio com o nome do eixo, o nome do, dos dois eixos e o título do gráfico. Tá bom? Se eu quisesse explorar ainda mais, eu posso dar cor aos meus plots e formatos. Existem vários tipos de formatos. Percebam agora que eu dei um PCH. Esse PCH é o preenchimento. PCH20. Existem vários tipos de é, preenchimento. Depois dei uma pesquisada, porque existem milhares, milhares não, centenas. Cor, blue, bem sugestivo, azul. E beleza. Por fim, por fim não. Eu tenho agora o gráfico de histograma. O que, que é o gráfico de histograma? O gráfico de histograma, ele basicamente avalia um vetor. Eu tenho um vetor. Nele eu tenho variáveis, eu tenho variáveis numéricas. Qual que é a frequência, por exemplo... De uma, de uma variável. Por exemplo, eu tenho um vetor 1, 1, 1, 2. Qual que é a frequência do 1? Ele apareceu três vezes, o 2 apareceu uma vez. É basicamente isso que o gráfico de histograma faz. Não confundam um gráfico de histograma com um gráfico de barras. tá? Um gráfico de histograma ele avalia, avalia a sua variável. E a frequência dessa variável, ele vai ser muito útil para quando a gente começar a estudar uma distribuição normal, tá bom? Da mesma forma que eu fiz com o plot de dispersão, eu posso usar é, os comandos para atribuir valor ao eixo x, ao eixo y e ao título, e posso atribuir uma cor. Percebam agora que eu estou colocando cinza, que é gray agora vai vir com título, com nome nos eixos e uma cor do, das barras, tá bom? Agora, gráfico de densidade, a densidade ela é bem similar do que do gráfico de histograma, só que ela basicamente se ajusta em uma linha. Percebam aqui, ó, se fosse fazer um gráfico de densidade, seria uma linha que sobe e desce. Ele é bem similar com uma distribuição normal, tá bom? Para criar uma densidade, eu uso a função density e atribuo o meu vetor, tá bom? Essa função density, ela vai criar. Deixa eu ver, ó. Ela vai criar vários. É, vai criar um summary aqui, né? Sobre o que está acontecendo é, no, no meu vetor. Ele dá um mínimo, os quartis, a média, a mediana, enfim. Vocês podem estudar isso depois, isso é muito útil. Só que eu quero fazer um gráfico disso. Então, esse, esse resumo eu vou atribuir na variável. Percebam que eu estou atribuindo nessa variável densidade. E vou dar um plot nessa densidade. Agora sim. Percebam aqui que eu não coloquei o um nome no eixo, nem título, mas vocês podem alterar. Tá bom? Agora, e se eu quisesse sobrepor gráfico por gráfico? Por exemplo, eu fiz o gráfico de histograma. E eu quero colocar em cima dele um gráfico de densidade também. Será que tem como? Tem. Eu posso criar um gráfico de histograma e uso a função par, abro parênteses, new. Par new. Eu vou receber um gráfico novo. New igual a true, porque eu vou receber um gráfico novo, par new. E agora densidade. Vou dar um plot na minha densidade. Só que percebam. Pô, não, não se sobrepôs. Por quê? Justamente porque, quando eu usar esse comando par new, eu tenho que executar todo esse comando de uma vez só. Como que eu faço isso? Seleciono o meu código e aperto Ctrl Enter. Agora percebam, ele colocou um gráfico em cima do outro. Só que, meu Deus do céu, olha esse eixo. tá um em cima do outro, tudo bugado. Essa escala aqui. Que estranho. Tem como eu tirar valores, tirar o. o o título de um de um, é, de um um gráfico. Como que eu faço isso? Eu boto xlab igual a nu null significa nada, literalmente. ylab também igual a nu nada, ou seja, ao invés de eu atribuir um nome, eu não estou atribuindo nada, não vai ter nada, vai ficar vazio. main também, eu vou, não vou ter um título, eu vou ter um título vazio. xexist. N significa que não vai ter valores na minha, no meu eixo também, e no meu Y também, mesma coisa. Eu tô, esse, essa, esse parâmetro N, ele está tirando os valores, tá bom? Agora, não mudou nada. Mesma coisa do código anterior, só que eu tô tirando o, as minhas características, menos o gráfico, né, do, do primeiro gráfico. Agora, percebam que ficou mais visual, e mais legível, mais apresentável o gráfico. É um gráfico de densidade, que mostra a frequência, ficou mais interessante. Tá bom? Agora eu vou falar sobre o box plot. Calma que já tá acabando, tá? Não se preocupem, eu sei que tá muito cansativo. Mas o box plot é muito importante. Por mais que eu esteja colocando ele em último, ele vai ser muito útil para a gente amanhã quando a gente fazer uma análise descritiva, por exemplo, de um vetor. Tá bom? O que, que é um box plot? Eu vou plotar aqui, ó. Box plot, mes mesma. Percebam que no R, ele é bem As funções elas são sempre bem parecidas umas com as outras. Então, aqui eu estou passando o box plot e o meu vetor. Percebam que o vetor, no caso que eu estou passando, é a coluna CPAL length. Tá bom? O que, que é esse box plot? Bom, é uma caixa com um pontilhado passando no meio, com uma risca no meio. O que está que acontecendo aqui? Calma. Eu vou explicar o que, que significa cada parâmetro desse gráfico. Esse gráfico, percebam que no meio tem uma caixa. Essa caixa, a linha horizontal, que está como se estivesse em negrito, ela está mais escurinha, é a nossa mediana. Tá bom? Amanhã eu vou explicar mais, para quem não sabe ainda, o que é uma mediana. A minha caixa, dentro da minha caixa aqui, ó, na minha parte inferior, é o meu primeiro quartil. Também, quem não sabe o que é quartil, vou explicar amanhã. E também aqui eu tenho meu terceiro quartil. Esses limites, tá vendo aqui ó, que agora eu tenho uma linha aqui em cima e uma linha aqui embaixo. Limite inferior, limite superior, que também se calcula. Eu vou falar, comentar amanhã também. Mas eu tô dando uma introduzida para que vocês conheçam, por exemplo, o que é um box plot. Esse limite inferior a gente calcula por 1,5 vezes o quartil mais o. Mais o quê? Mais o erro? Mais um, mais amplitude. É. Depois eu explico amanhã para vocês. E essas bolinhas aqui em cima, o que, que significam elas? A gente chama elas de outliers. Basicamente, imagina que você esteja coletando um banco de dados, por exemplo, de um usuário de cartão de crédito e ele faz compras. O padrão de compras dele é de, no final de semana, de 100 reais. E eu estou coletando os dados do final de semana dele, dos gastos deles do final de semana. Sempre ele gastou 100 reais. Só que aí chegou num final de semana aleatório, ele gastou 8 mil reais. Meu Deus, o que, que aconteceu? Isso é um ponto fora é, que está fora do, do nosso padrão. O que, que significa ele? Aí é cabível, por exemplo, para o analista de dados e para o cientista de dados, outliers, a gente interpretar o que, que aconteceu para esse outlier estar tá ali. Será que ele é um erro? Será que é um evento natural? Será que foi uma fraude? Enfim. Outliers são incógnitas que incomodam todo o estatístico quando está estudando um banco de dados. Tá bom? Eu posso também é, criar um gráfico de barras. Basicamente, eu tenho. Deixa eu ver se vai rodar. Insect. Insect sprays. Não tá carregando, não sei porquê. Mas tá. Vamos lá. Esse Insect Sprays, ele é um dataset também que já vem nativo no R. Se vocês puderem, deem aí no seu R, escrevam esse comando e deem control ENTER para visualizar ele. Ele é um. Qual que era a história dele? É, foi a quantidade de sprays, de vários sprays aplicado sobre insetos, alguma coisa assim, depois tem como ver a história dele, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que descreve. Ó, depois leiam aqui o que, que ele está descrevendo, tá bom? Eu posso, por exemplo, deixa eu visualizar a coluna aqui ó, insect, como que eu pego uma coluna? Cifrão. Agora eu tenho essa spray. Essa spray, percebam que eu tenho vários níveis ou seja um fator essa, essa esse dataset ele tem duas colunas count e spray a count é um double spray é um fator esse fator ele tem cinco, cinco níveis Era, eram cinco deixa eu ver ou seis deixa eu ver ele tem ab, seis níveis tá A B C D E e F se eu quisesse por exemplo deixa eu dar um count aqui ó Ont. Percebam que tem vários valores, só que eles, eles são atribuídos à mesma variável. Então, eu posso agregar esses valores por cada fator. Por exemplo, o A ele apareceu cinco vezes. Qual é a soma dos valores que apareceu o meu A? Por exemplo, no A, na primeira vez 10, na segunda vez 5, na, na terceira vez 15. Eu vou somando todos esses valores. Isso que significa agregar. Como que eu agrego? Eu posso usar a função aggregate, tá bom? Abro parênteses, ponto. Eu coloquei esse ponto porque significa todas as nossas variáveis dependentes, tá bom? Todas as outras colunas serão agregadas. Só que como aqui eu só tenho. Uma coluna eu posso escrever, count, nome da minha coluna que eu vou agregar, ou seja, é, o meu A, ele apareceu cinco vezes na coluna count, então eu vou somar todos esses valores na minha coluna count. Tio, esse tio significa a variável independente que eu vou, ser, que eu vou agregar. Qual que é o fator que eu estou agregando? A coluna spray. A coluna spray, como vocês já viram, é A, B, C, D, E e F. E ap aparece muitas vezes, 50 vezes, se eu não me engano, eu não sei, ou mais. E aí, vírgula, data, de onde que eu estou tirando essas colunas? Do meu dataset insect sprays. E qual que vai ser a minha agregação? Vai ser por soma, ou seja, eu vou usar sum, tá bom? E agora, vamos visualizar esse agregar. Deixa eu ver, Ó, eu vou clicar nele aqui, porque não está indo. Ó, O, o A... O, a soma do, dos As deu 174, aqui deu 184, para o C deu 25. Então, agora sim eu consigo fazer um, um gráfico de barras, porque eu agreguei todos os valores, não vai ficar um monte de barra. Então, na, na barra do meu A vai ser 174, na barra do meu B, é 184. Tá bom? Então, posso usar a mesma coisa que eu usei nos outros. Uh, plots, uh, bar plot agora, e o meu, e o que eu tô agregando, no caso é o agregar cifrão count, tá bom? Só que percebam aqui, ó, eu tô criando um, um gráfico de barra sem legenda, que estranho, tem como eu adicionar uma legenda, então a mesma função, só que agora eu vou dar vírgula, aqui eu tô colo colocando call, uh, esse daqui não precisa se preocupar, eu vou apagar. <laughs> tá bom? É, lá eu estou atribuindo cores diferentes, só para quem ficou curioso. Eu vou. Mais intenso, quanto maior o meu valor, é, mais escuro, na verdade, quanto maior. Não, ele vai fazer um como se fosse um degradê no meu gráfico de barras. Mas esse daqui não é tão útil para nossa ocasião. Tá bom? É, e agora, se eu quisesse adicionar essa legenda, A, B, C, D, E e F, eu vou usar names.arg. Quais são os argumentos da minha legenda? É a minha coluna spray. É a minha coluna A, B, C, D, E, e F. Agora sim meu gráfico de barra ficou bonitinho, mas é aceitável. Tem como eu adicionar uma legenda também? Eu tenho que rodar junto. Aí eu adiciono uma legenda, mas. Depois vocês podem explorar isso daqui no código que eu vou disponibilizar para vocês. Bom, eu acho que por enquanto, no primeiro dia, já por conteúdo já é o suficiente. Eu sei que foi cansativo, mas é bem útil que vocês estudem é, esses scripts. Eu vou disponibilizar para vocês, tá bom? É, já está acabando, eu tenho seis minutos. Então vamos lá. Eu fiz 37 exercícios para vocês. Peguem esses exercícios e façam eles. Eu já criei um script que já contém as respostas desses exercícios. Não é necessário você fazer para pegar certificado ou alguma coisa, mas eu fiz esses exercícios com o intuito de vocês fixarem o conteúdo de hoje. Mas só que onde que estão esses exercícios? Eu vou pedir para as meninas passarem, mas eu fiz um Drive, como eu também fiz um GitHub, quem gosta de GitHub, com todos os arquivos que eu usei nessa aula e todas as atividades que eu estou solicitando para vocês. Então, ao clicar no Drive, vocês vão na pasta, tem todos os arquivos que serão necessários para vocês criarem é, e resolverem os exercícios. Na pasta de códigos da aula, tem todos os códigos que eu demonstrei para vocês, comentados, tudo certinho, tá bom? E tem a pasta mão na massa. Nessa pasta não ma mão na massa, um, tem todos os exercícios que eu fiz para vocês, tá bom? Não se preocupe se você não con conseguir fazer um exercício ou outro. É totalmente saudável. Vocês estão aprendendo agora. Tá bom? E eu deixei preparado um, um script, um notebook com cada bloco certinho, só para você escrever o comandinho. E deixei um script também com a mesma estrutura, só que já com as respostas, para caso você queira é, estudar o, as perguntas. Eu também fiz uma plataforma desse curso. Por favor, visualizem, entrem nesse site. Eu escrevi tudo, literalmente, deixa eu ver até onde. Até o tópico 12, tudo que eu falei hoje para vocês, existem coisas aí nesse site que eu não que eu não vou abordar nesse curso, mas eu acho muito útil que vocês leiam, tá bom? Eu fiz com muito carinho para vocês, documentado passo a passo, escrevi os códigos para que vocês possam entender é, passo a passo o que está acontecendo. Ah, uma coisa que eu já passando o olho aqui é, eu fui, eu não esqueci, eu esqueci, na verdade, de falar para vocês como que importa um dado do, do Excel. Imagina que eu tenho, por exemplo, lá uma planilha do Excel e eu quero importar ela, eu, quero, eu não quero ficar criando data frame ali na mão, meu Deus, que cansativo! Existem várias formas de vocês criarem. No meu site está documentado certinho algumas maneiras de vocês importarem, mas a maneira mais intuitiva é na aba Environment. A mesma aba que vocês criaram as suas variáveis, tem uma aba chamada Import Dataset. Essa import dataset, percebam aqui, ó, SAS, SPSS, tem como você importar dados do Excel, do, do, uh, do SQL, do Python, de tudo qualquer lugar. Mas aqui, o nosso intuito, por exemplo, do Excel, a gente vai clicar From Excel, ele vai abrir uma janelinha. Nessa janelinha, eu posso clicar em Browse e procurar o meu documento deixa eu ver se eu tenho um documento aqui fácil ai caramba aqui ó mas esse daqui é CSV deixa eu importar um CSV vamos lá importe dataset para importar um CSV não é do Excel tá é readr tá bom então vem aqui browse agora sim deixei lá aqui ó uh, prática qualquer eu vou importar um dataset que eu disponibilizei para vocês. Arquivos de sábado, arquivos aqui, ó, chocolate. Então, beleza. Percebam aqui, ó, que aqui ele primeiramente vai visualizar, só que tá tudo bagunçado, meu Deus. Percebam aqui que eu tenho um separador que tá. Ele tá separado por ponto e vírgula. Isso não é. Não é um erro, tá? Para vocês. Construírem a tabela exatamente como estava no CSV ou no Excel ou em qualquer outra extensão, tem um delimiter. Esse delimiter, percebam aqui que está coma, é vírgula. Por mais que CSV seja comma separate, é, separate, alguma coisa, é arquivo separado por vírgula. esse arquivo está separado por ponto e vírgula. O ponto e vírgula no Excel a gente chama de semicolon. Tem por tabulação por espaço ou outro. Aí a gente, Esse outro a gente pode especificar. Semicolon, agora eu vou clicar aqui, semicolon, percebam que ele já vai carregar, e agora veio certinho. Percebam aqui no canto inferior direito, que tem que tá escrito aqui, ó, chocolate. Ou seja, tanto aqui quanto aqui em name, eu posso alterar, eu posso escrever Matheus em maiúsculo. Matheus, vai vir com o nome é chamado Matheus. Então, eu vou dar um import... E agora eu tenho um data frame aqui no meu R, chamado Mateus, com todas as colunas que eu deixei no CSV. Tá bom? Existem muitas e muitas formas de você importar um CSV, um arquivo do Excel. Um... Tem como até você copiar, você tá lá no Excel, você dá um Ctrl C, aí você dá read table, clip to clipboard, alguma coisa, header true e aí vai vir o data frame exatamente igual. Eu, eu documentei no meu site, tá bom? Mas é muito interessante que vocês saibam forma, as formas de importar um, um dataset e verificar os parâmetros dele para importar ele de forma correta, tá bom? Por mais, eu acho que é isso, Vitor, se quiser falar alguma coisa. É, eu já pedi para o pessoal deixar no chat o e-mail, mas só reforçando aqui, se alguém não viu a minha mensagem, deixe um endereço de e-mail para a gente contabilizar a sua presença. E amanhã contamos com vocês novamente. Giovana, tem mais alguma coisa que eu precisa falar? Deixa eu não, só fala... não, não. Deixa eu Deixa só falar uma coisa. Quem tiver alguma dúvida, eu tô deixando o meu e-mail para pra... um. unifesp... Enviem Ai, caramba, não contabiliza a minha presença aí, mano. <laughs> Enviem, caso tenham dúvidas, para esse e-mail: m.lorente.unifesp.br. Eu vou tentar responder de hoje para amanhã. Tá bom? Eu acho que é isso. Perfeito. Mais alguma dúvida, pessoal? Já podemos encerrar? Ah. E amanhã temos de novo, tá bom, pessoal? A continuidade do curso. Obrigada, pessoal. Até amanhã. Certo. Obrigado, pessoal. Até amanhã. Se cuidem fiquem bem. Usem máscara, passem álcool em gel. É... Nossa, eu tô com 3%, mano. Meu Deus do céu. Aqui. Mano, 3% vai acabar minha bateria, velho. Tá, beleza. Ai, ai. Pode finalizar a gravação, gente. Se quiser uma boa qualidade, o senhor vai chegar lá. É. Para foi uma coisa que eu saio do Andá. Eu estava acordando ali o que minha, eu ser fazendo e conhecer e chegar aí. Para tomar um bom café, a gente tem que tomar a temperatura. E quando o senhor for, for fazer o um café no padrão.